Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes, é um prazer e uma honra contar com a sua audiência. E eu quero dizer para vocês que aquela notícia de que o pessoal lá de Moscou chegou numa cidade e passou o rodo em todo mundo, o pessoal de Moscou tá dizendo que foi tudo encenação, vocês acreditam nisso? Estão dizendo que não faz é, nada mais do que uma operação de bandeira falsa é algo muito difícil de acreditar, né? Você imaginar que eles poderiam realmente argumentar isso? O chanceler lá de Moscou falou isso exatamente no dia de ontem, abriu essa informação assim para todo mundo que estava numa numa uma coletiva lá. E como isso poderia ser feito, né? Então vamos imaginar o que que os russos estão dizendo. O que eles estão dizendo é o seguinte: que aquelas pessoas que você vê na imagem Deitadas no chão, né? deitadas ali aparentemente sem vida, são atores. Acreditem, eles falaram isso. Né? Nós sabemos que existem operações de bandeira falsa e tal, mas eles estão dizendo que aquilo ali são atores, que as pessoas estavam fingindo que estavam ali deitadas. Primeira coisa. Né? Outro argumento que eles estão dando, eles estão dizendo que se tinha alguém que realmente ali perdeu a sua vida, quem tirou a vida foram. O, os próprios efetivos de Kiev, o pessoal de Kiev, teria feito isso contra a sua própria população para colocar a culpa no pessoal de, de Moscou. Só que aí você tem vários problemas para você argumentar isso. Qual é o primeiro problema? Tem muitas pessoas que sobreviveram na, no local, principalmente senhoras, né? Porque a população em idade. Uh, bélica ali, idade para alistamento entre 16 e 60 anos, esse pessoal todo passaram o rodo, Inclusive, algumas, uh, segundo relatos, trazem, né, algumas crianças e mulheres também não ficaram fora dessa coisa horrorosa que aconteceu, não. Agora, o que o pessoal de Moscou está dizendo? Eles estão dizendo que o próprio pessoal de Kiev fez isso. Mas e os sobreviventes? Porque os sobreviventes disseram que quem fez isso foi o pessoal de Moscou. Qual é o contra-argumento é contra que o pessoal de Moscou vai dizer? Ele vai dizer que sim o, o, a galera lá de Kiev se fantasiou, eles se fantasiaram do, do pessoal de lá de, de Moscou, usaram as roupas né, do pessoal e falando o idioma, né, porque muita gente ali fala o idioma de Moscou, então o argumento do, do pessoal lá da, do secretário Lá de, do ministro das relações exteriores, é que eles estavam fantasiados, eram pessoas de Kiev fantasiadas dos efetivos, dos homens de Moscou. É tudo muito difícil acreditar, mas o que nós estamos vendo por enquanto, né? os defensores lá de Moscou estão dizendo: olha, até agora o Pentágono disse que não pode confirmar de forma independente se aquilo ali realmente aconteceu daquela forma. Né? Alguns. Uh, parece que alguns generais ali estão dizendo que não tem como você dizer que foi exatamente dessa forma. Outras fontes, que são fontes ali favoráveis a Moscou, estão dizendo que aquilo ali foi tudo encenado pelo serviço de inteligência de Kiev, junto com o serviço de inteligência britânico, o MI6, MI 6 Então eles estão dizendo que aquilo ali foi tudo encenado. E eles estão dizendo que. É, é algo muito sério, né? Você querer entrar praticamente num terceiro grande conflito mundial com base numa operação de bandeira falsa. Porém, a gente sabe que grandes é, fatos da história foram é, realizados a, a, exatamente assim, né? por meio de operações de bandeira falsa. A gente sabe que a história é toda permeada desse tipo de fato. A gente sabe que isso aí não é novidade, né? Em 1931, os japoneses fizeram uma ofensiva contra eles mesmos, colocando a culpa no pessoal do dragão para poder anexar a região a região lá da Manchúria. Em 33, a gente sabe que o parlamento alemão, ele veio abaixo e disseram que foi ali, aparentemente foi um cara né, de um socialista que teria feito isso, mas alguns historiadores dizem que foi o próprio pessoal do dolfin bigode que fez isso, né? Nós sabemos que em 1939 teve o um incidente de Gleiwitz, né? Esse incidente foi uma ofensiva contra uma estação de rádio na Alemanha e eles e a história nos mostra que os alemães fizeram isso contra eles mesmos e colocaram a culpa no, nos poloneses, né? Usando isso como uma justificativa para entrar no território uh, polonês. Então, nós sabemos que as operações de bandeira falsa, elas sim, elas acontecem, elas são fato, não apenas uh, nos dias atuais ou nos conflitos contemporâneos, mas desde os tempos antigos isso vem acontecendo. a gente sabe que a ideia de operação de bandeira falsa vem da, dos corsários dos piratas né que usavam bandeiras de países amigos amistosos para conseguir se aproximar das embarcações que eles queriam furtar. Então nós sabemos que sim as operações de bandeira falsa são comuns e são importantes na história e deram destino, de vários eventos históricos que nós acompanhamos. Inclusive, abrindo um parênteses aqui, a gente tem um, um lançamento muito legal que são as principais correntes do Marxismo. Tá com desconto impressionante lá na livraria Daniel Lopes. São três livros em um, ok? Três livros em um, uma edição assim maravilhosa e tá com descontaço de lançamento lá. Então tá aqui, ó, principais correntes, os fundadores, né? Cada cada volume vai trazer um aspecto, né? A Era de Ouro e depois uh, o Colapso, tá certo? Olha só que, que obra maravilhosa, né? Então, uh, da vídeo Editorial, onde eu publico os meus livros, obviamente. Dá uma olhadinha, tá pessoal, para você não perder essa oportunidade. Só até o dia 7 eu vou deixar o link aqui embaixo. Então, queridos, eu, eu gostaria de usufruir do crowdsourcing aqui nesse momento, né? O que é crowdsourcing? Source é fonte, crowd é a galera. Eu gostaria de perguntar pra você você acha que seria possível fazer uma encenação disso é claro que começaram a aparecer vídeos na internet em que os carros vão passando na rua assim com as pessoas no chão e tem uma cena que uma pessoa se mexe tem uma cena que uma pessoa levanta é, é assim é difícil né é, como eu disse para vocês a gente está entrando num conflito que é o primeiro conflito na era dos smartphones então, a gente sabe que a gente teria acesso a muitas imagens, muitos vídeos, muitas informações de primeira mão. Porém, na era da imagem, na era da internet, também é muito difícil você confiar nas coisas. Eu, para mim, eu acho que sim. Eu acho que o pessoal de Moscou fez sim essa. Essa maldade toda lá, e eles estão eles estão utilizando alguns argumentos ali para tentar contornar esse problema. Talvez isso tenha sido um erro de um, de um grupo pequeno, tenha sido um erro ali de um pessoal local, pode até não ter sido uma orientação vinda de cima, pode ter sido ali uma empolgação do momento, ou, ou talvez foi mesmo, eu não sei. Agora, o que nós temos visto até aqui em termos de reação, que é a reação que é o que preocupa. Qual será a reação do ocidente diante disso? A gente está vendo ali que, pelo que tudo indica, a reação vai ficar é, restrita meramente às sanções. Novas sanções, novas sanções. Nós sabemos, pessoal, que é, antes de começar esse conflito, para você ter uma ideia do quanto essas sanções têm sido talvez é, totalmente é, ridículas, sem efeito nenhum. Antes de começar esse conflito, a proporção da moeda lá de Moscou, o rublo para o dólar, estava uh, uh, 80 rublos para um dólar, ok? A gente está aqui reclamando que é R$ reais e centavos um dólar. Lá estava 80, 80 rublos um dólar. Hoje está 80.6, ou seja, não mudou quase nada. Essas sanções não conseguiram depreciar a moeda lá de Moscou. Então, vai impor mais sanções? Olha o problema. Não, então vamos supor que a OTAN vai entrar ali, é, o Conselho de Segurança da ONU vai pedir isso, já inclusive a ONU está pedindo para retirar a Moscou ali da, da participação no Conselho dos Direitos uh, Humanos. E a gente a gente fica pensando, qual é a outra opção além das sanções? A OTAN entrar, os Estados Unidos entrarem, a União Europeia, a ONU, forças de paz da ONU. Mas e, e se tiver uma encrenca nuclear por causa disso? Aí que está a questão. Vai deixar o Pudim Azedo fazer o que ele quiser, só porque ele tem esses equipamentos? E se agora a partir de agora ele quiser partir para cima da das Repúblicas Bálticas, que é o que muitos analistas estão dizendo que ele vai fazer. Quais são, perguntaria você, as Repúblicas Bálticas? Países que eram membros da União Soviética, Letônia, Estônia e Lituânia. São países que estão ali no. próximos ao Mar Báltico, são chamados de Repúblicas Bálticas. Muitos analistas estão dizendo que depois de terminar o serviço lá na lá em Kiev, o pudim vai querer ir para cima dessas repúblicas. Só que essas repúblicas fazem parte da OTAN, aí que tá o problema. Então, pessoal, como é que fica? Tem que partir para cima do pudim ou tem que só continuar com as sanções? Eu quero ouvir sua opinião, mas eu na minha opinião é difícil dizer, né? Porque dependendo da medida que for tomada, pode levar ao terceiro grande conflito, mas só se não houver um grande clamor internacional em favor disso. Que possa dissuadir o pudim de fazer outras coisas dessa natureza. Talvez um clamor internacional, uma pressão maior internacional seja mais eficiente. E você, o que, que você acha? Deixe sua, sua opinião aqui embaixo. Eu também pergunto, você acha que seria possível é, encenar toda aquela situação? Quero ouvir você. Um abraço, galera. Dá uma olhadinha aí na promoção aí dos livros. Terminando agora dia 7. Tá? Olha esse aqui, esse aqui é a minha dica de você para hoje. tá? Principais correntes do Marxismo para você. Se defender contra todas essas teorias doidas aí. E você sabe, claro, o que está acontecendo hoje no mundo, lá na Europa, e está levando o mundo a uma ordem internacional nova, a uma situação muito difícil, é consequência do marxismo, né, pessoal? Então vale a pena conhecer essas doutrinas para se proteger disso. Um abraço a todos, fique com Deus, examine todas as coisas e tem que é bom. Valeu!